Opa! Ó um caninho ali, ó. Tem um caninho ali. Tá no pallet. Matei ele, eu acho. Acho que eu matei ele, Peraí. Tem um paletinho na árvore. Um paletinho na árvore. Ele tá beirado do palete. Não adianta, ei! Ou! Não adianta mais passar pro quadrado não, que tem 4 lá dentro, 4. Tem um na esquerda. Passa aqui pra minha direita. Tá na esquerda ele. Vai passando agachadinho, vai. Bem devagarzinho, pode ir. Pela direita, vai. Vai passando pela direita, agachada. Agachado, vai agachado. Pode ir, vai. Não, vai agachadinho pela direita. Pode ir, que eu tô segurando pra tu. Agachado, bem agachado. Vai passando. Vem aqui. Tentei passar girando.
na esquerda. Cuidado, cuidado, cuidado.